Fala YouTube, como é que vocês estão? Tudo certo, tudo beleza? Quem fala é o Gabriel. Eu tenho 29 anos. Bem-vindos ao canal Fitness Flexível. E aí? Vocês querem saber que comida emagrece e qual comida engorda, né? Ou será que vocês já sabem? Então vamos lá, vamos falar sobre isso. Então, galera, só primeiro eu vou fazer uma pergunta para vocês. Já tomaram a creatina hoje? Então, lembre-se, creatina se toma todo dia, mesmo em dias que você não treina. Postei no meu Instagram lá, que é @fitnessflexível, esse final de semana, no Stories, sobre isso. E algumas pessoas me perguntaram: ah, mas tem que tomar no pós-treino, tem que tomar todo dia, até em dias que não treino, se não treinar final de semana? Sim, creatina é algo que vai se acumulando no seu sistema e ela dá os resultados lá na frente. Então, não pare de tomar creatina, beleza? Vamos ao tema do vídeo: comidas que engordam e comidas que emagrecem. E aí, quais são as comidas que engordam e que emagrecem? Deixa eu falar uma coisa para vocês: não existe comida que emagrece nem comida que engorda. O que existe é dieta, é alimentação, um contexto de alimentação geral que vai te engordar e um contexto de alimentação que vai te emagrecer. Quem acompanha o canal há um tempo já sabe o que eu estou falando, e é déficit de calorias, que é comer menos calorias do que você gasta, você emagrece, você perde peso. Se você come mais calorias do que você gasta, você ganha peso. Não interessa, tá? Essa é verdade, fato, ciência, não tem como contestar. Não interessa se é de comida ultra limpa. Se você comer só alimento de verdade, comidas de verdade e passar suas calorias do dia, você vai ganhar peso, tá bom? Da mesma forma que se você, é óbvio que vai ser muito mais difícil fazer isso comendo alimentos de verdade, né? Porque geralmente eles não são tão palatáveis, não são tão fáceis de conseguir, de preparar, mas tem gente que consegue, né? Tem gente que consegue. É muito mais fácil você fazer isso com comidas sujas, com fast food. É muito fácil. Muito fácil com doce, com refrigerante, entendeu? Mas é o seguinte, a ideia é essa: não existe comida que engorda e nem comida que emagrece. Existe saldo calórico positivo, que vai fazer você ganhar peso, e saldo calórico negativo, que vai fazer você perder peso. Da mesma forma, a máxima é aquela seguinte: um doce, uma rosquinha, um donut, não vai te engordar. Da mesma forma que uma salada ou um brócolis não vai te deixar com um tanquinho, tá? Um só não vai fazer isso. Então, eu queria fazer esse vídeo para abrir a cabeça um pouquinho de vocês, que o que tem que ser levado em consideração de verdade é o contexto geral da sua dieta, da sua alimentação, as suas escolhas. Por que que você vai escolher comer mais limpo? Porque você tem um saldo de calorias e você quer fazer de calorias e macronutrientes, né? Proteína, carboidrato, gordura e fibras. A gente sempre fala aqui das fibras. As fibras te fazem, por consequência, comer comidas mais saciantes, mais limpas, mais ricas em micronutrientes, né? Então, mais saladas, mais produtos integrais, carboidratos de baixa complexidade, quer dizer, de alta complexidade, né, que geram menos pico de insulina. Então, carboidratos mais limpos, etc. Com essa meta de fibra, você acaba fazendo isso por consequência. E você comendo, vamos dizer, 80% das suas calorias de forma limpa, perfeita, de alimentos permitidos, clean foods. Dependendo aí do número que você tem de calorias por dia para poder comer, de macros, né? Você consegue encaixar aí um pouquinho de comida não tão limpa, né? Se você quiser, mas você não precisa de maneira nenhuma, sacou? Mas é só para botar aí para vocês, porque esses dias um inscrito colocou lá: Gabriel, a canela emagrece? E eu respondi para ele assim: não, não emagrece. O que emagrece é estar em déficit de calorias. Ah, Gabriel, chocolate engorda?
Não se você comer dentro das suas calorias e macronutrientes. Claro, se você comer todo dia aí, uma barra inteira de chocolate, olha, tem gente que tem como encaixar, tem como. Mas aí tua dieta vai ficar deficiente de alguns micronutrientes, de alimentos de verdade que vão te saciar, sacou? Então você vai aí acabar sacrificando aí, porque vamos lá, uma barra de chocolate tem muito carboidrato e muita gordura. Não das melhores fontes. Então é carboidrato simples e gordura não tão boa aí pro seu que você pode, por exemplo, conseguir das castanhas, gorduras melhores, conseguir de ômega 3, enfim, de azeite de oliva, por exemplo, e do chocolate não é uma gordura tão boa assim. Então, eu não vou entrar em detalhes muito grandes, mas é só para vocês entenderem. Você pode aí colocar, que é uma barra de chocolate grande, 800 calorias de chocolate. Tem até um vídeo bem antigo do canal que eu fiz isso. Eu guardei 800 calorias para comer uma barra de chocolate inteira, encaixar na dieta. Deu certo, no outro dia eu estava até mais leve. Até porque o tanto de comida que é 800 calorias de chocolate é tipo, aquela barra não é nada. Eu poderia trocar essas 800 calorias por um pratão de comida rico em proteína, carboidrato e gordura e muita fibra. Então, tipo, meu almoço normal é muita salada, arroz, feijão e carne. E eu trocaria isso todo dia da semana, comer um pratão desse do que comer uma barra de chocolate. Prefiro mil vezes comer um pratão que me sacia, que me nutre, do que comer uma barra de chocolate. O grande problema dessas comidas que engordam são que elas são convenientes, tá? Então é muito fácil você. Vou dar um exemplo aqui da Amanda, minha mulher. Ela trabalha numa empresa lá em Pomerode, aqui em Santa Catarina, e eles almoçam no refeitório. Geralmente tem as opções boas aí de comida. Ela pode fazer um prato bem limpo até no refeitório da empresa. E eu trabalhei já num tempo numa empresa bem similar, que é a Marisol, em Jaraguá do Sul, e era bem assim. É a mesma situação. Então, vou usar ela como exemplo, mas eu também acontecia comigo na época, e até foi nessa época que engordei bastante. Mas assim, você almoça, seu almoço comum, né? O meu prato ali. O problema está em fazer a seguinte coisa: sair do seu almoço e de sobremesa comprar uma barra de chocolate enorme e comer essa barra de chocolate depois do almoço. Ou até uma ou duas barrinhas menores, ou vamos usar um alimento meio termo aí, um picolé. Vamos dizer o picolé bem calórico, aquele tablito, tá? Eu olhei uma vez a tabela nutricional, tem umas 300 calorias, se eu não me engano, um tablito. Só um tablito. E você come sem nem pensar quando você não tem consciência disso. Você então, vamos lá, comeu um prato de comida. Então, eu estou usando só calorias aqui, tá bom? Mas tem todos os macros, a gente sabe que o sorvete é só gordura e carboidrato, praticamente, quase nada de proteína. Enfim, o cara vai lá, come o almoço dele, tá? Ou a menina come lá o almoço dela de 600 calorias, tá? Um almoço ok. Não muito alto em calorias, ok. Vai para o mercadinho ou a vendinha do lado da empresa, no horário de almoço, e compra lá um picolé, um tablito de 300 calorias. Então, essa refeição, vamos contar como uma refeição só, deu 900 calorias só nessa refeição. Imagina para uma menina aí que, porra, chutando alto, tá? Consome 2.000 calorias por dia para manter o peso. Entendeu? Pensa só, só no almoço ela está consumindo 900 calorias, tá? Se ela não tivesse comido o picolé. Nesse caso, sim, o picolé engorda. Sacou? Nesse caso, sim, engorda. Se você todo dia fazer isso, todo dia adicionar esse tipo de comida, todo dia, além das suas refeições normais. Sacou? Mas agora, se você planejar, pô, hoje eu tô louco pra comer um picolé, nem que seja esse mesmo, pô, vai lá, dá uma boa maneirada. Não é pra fazer isso todo dia, tá? Porque isso não vai te saciar. Dá uma maneiradíssima no café da manhã, quem sabe, eu nem tomo café da manhã, come bem pouco no almoço, tenta limitar lá os carboidratos no almoço, as gorduras, come só uma saladinha, uma carne magra, e vai lá e come o tablito.
Você não vai saciar, só vai saciar a tua cabeça, vontade na cabeça ali, a tua gana. Mas beleza, assim você consegue encaixar o tablito no seu dia, saca? E aí no resto do dia você come normal, tá? Mas aí que tá, as comidas que engordam só engordam se elas são adicionadas aí no seu dia e no final do dia suas calorias passarem. Se por um acaso não passarem, mesmo ela comendo lá o almoço mais o tablito e à tarde, sei lá, ela não comeu, ou sei lá, não comeu, não deu tempo, chegou em casa e jantou uma coisinha bem levinha e deu menos aí do que a manutenção dela, ela vai emagrecer mesmo comendo o tablito e almoçando bem, tá? Mas o problema. Essa que é a parada que a gente tem que ter consciência. Fazer as escolhas certas com consciência, tá bom? Então, tem dias que, pô, você tá louco de vontade e vai fazer mais mal pra sua, né, pra você aí, pra sua moral, não comer aquele tablito, o que for que seja o alimento eu estou usando só exemplo, é só um exemplo, tá? Naquele dia talvez vai fazer mais mal você não comer ele do que comer. Só que para se manter no objetivo, se mantenha nos seus macros e nas calorias. Esse que é o ponto da dieta flexível, sacou? Então não precisa, nem é para comer porcaria, mas quando for comer, vai lá e encaixa, cara, e planeja aí o que for necessário planejar. Então é isso, essa é a responsabilidade com liberdade, liberdade com responsabilidade, que eu sempre falo aqui, e foi o que me fez me apaixonar aí por esse estilo de vida. Então é isso, desculpa ter falado bastante. E espero que vocês tenham gostado do vídeo. A gente se vê no próximo. Falou!